Notícia deste domingo é as últimas informações sobre a queda do avião que deixou 14 mortos no Amazonas. Os corpos foram levados hoje para Manaus. 12 das vítimas eram turistas brasileiros que iam pescar no Rio Negro. O mau tempo na região pode ter contribuído para o acidente. Na porta do bimotor, o grupo se preparava para embarcar. Eu vou fazer uma chamada para a mulher, vamos ver. Já dentro da aeronave, fabricada em 1991 pela Embraer, os passageiros falam do calor e do espaço interno, um dos últimos registros dos amigos. Nossa, céu, aqui está parecendo um forno quente. O voo partiu de Manaus com destino a Barcelos, a 400 quilômetros da capital. Segundo a prefeitura, chovia forte no momento do pouso. O avião chegou a tocar na pista do aeroporto, mas não conseguiu parar. Pouco antes do acidente, outros dois pilotos desistiram de aterrissar no aeroporto de Barcelos por causa da chuva forte. As 14 pessoas a bordo, incluindo o piloto e o copiloto, morreram na hora. O voo que saiu de Manaus levava turistas para a prática de pesca esportiva em Barcelos, a 400 quilômetros da capital. De setembro a fevereiro, a região atrai praticantes do esporte e o tráfego de aeronaves, principalmente de pequeno porte, fica mais intenso. Depois de resgatados, os corpos das vítimas foram levados para um ginásio da cidade. Hoje, um avião da Força Aérea Brasileira partiu de Barcelos rumo a Manaus com os 14 corpos. Eles foram levados para o IML de Manaus, onde serão periciados, antes de serem liberados para as famílias. O avião que pertencia à empresa Manaus Aerotaxi é um Embraer MB-110 Bandeirante, que tem capacidade para transportar até 18 passageiros. A aeronave tinha autorização da Agência Nacional de Aviação Civil para operar como táxi aéreo. Nas redes sociais, a empresa lamentou o acidente e informou que está comprometida com a investigação. Só o relatório final vai explicar o que causou a queda.